Carlinhos Cachoeira já está no núcleo de custódia. O bicheiro foi transferido da sede da Polícia Federal em Goiânia no fim da tarde de hoje. Polêmica dentro e fora do complexo prisional. Enquanto presos têm livre acesso a celulares e tablets, quem mora ou trabalha perto do presídio reclama da falta de sinal nos aparelhos. Quando usa, as meninas vão para debaixo do pé de coqueiro para ver se pega alguma coisa. De volta ao mundo das compras, cerca de 20 mil consumidores renegociaram as dívidas que tinham com lojas em Goiânia. Por quê? Para fazer compra, né? Então não perca agora no JA.